Olá, eu sou a Grazi e você acabou de receber o seu material da Olira e eu vou te ajudar a fazer a instalação para você usufruir da sua aromatização. Você vai receber sua máquina Slim assim. Primeiro vamos retirar lá da caixa. Abrir a máquina e inserir as pilhas. O primeiro passo é configurar o horário de agora. Então, para isso, a gente vai apertar o botão 7 e alterar a hora no botão Up ou Down. Logo em seguida, apertamos o 7 novamente para configurar os minutos e os botões Up e Down para alterar. Aperto o 7 mais uma vez e vamos configurar o dia da semana de hoje. Como hoje é terça-feira, iremos deixar o número 2. Prontinho. Agora, iremos configurar os dias e horários de funcionamento do seu aparelho. Para isso, você vai apertar o botão Mode. Vai dar essa opção On, que é o horário em que a máquina vai começar a funcionar. Vamos supor que seja às 9, a gente altera no Up ou no Down. Aperta o 7, vai piscar os minutos. Se for necessário alterar, você pode alterar no Up e no Down novamente. Aperto o 7 mais uma vez, a opção off, essa hora que a máquina vai parar de funcionar. Vamos supor que seja às 18, você altera no up e no down também. Aperto o 7 mais uma vez, vão piscar os minutos. Se houver a necessidade, você pode alterar também no up e no down. Aperto o 7 mais uma vez, são os dias que a máquina vai funcionar. Vamos supor que seja de segunda a sexta, iremos deixar do 1 ao 5. Alterando no up e no down. Aperto o 7 mais uma vez para configurar o tempo em que a máquina vai soltar a aromatização. Nessa máquina, indicamos que ela solte por 3 segundos, você altera no up e no down também. E apertando o 7 mais uma vez, vai ser o tempo de pausa. E que ela pause por 3 minutos, você também altera no up e no down. Após isso, você vai apertar o botão Mode novamente e a máquina ela vai te dar opções de configurar outros slots, caso haja necessidade. Caso não haja, você só vai apertando o Mode até voltar para a tela inicial. Após isso, você vai retirar o reservatório. Vai preencher com essência. Fechar. E encaixar novamente. Pronto, a sua máquina já está configurada. Para a instalação, indicamos que seja fixada a partir de 1,80 m. Agora que sua máquina já está configurada, você pode desfrutar de uma ótima aromatização. Caso tenha ficado alguma dúvida, entre em contato conosco através do WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo. Obrigada!